mais um dia na estrada, e mais um dia o quê? Pneu furou. Não tem pra onde, gente. Um dia do lado direito, outro dia do lado esquerdo. Hoje é do colado. Hoje é do esquerdo. Ontem, como vocês viram, a gente já trocou lá naquele restaurante, lá naquele posto. E hoje, quando nós já íamos saindo, já pegamos o carrinho para empurrar, para ir fazer a nossa andada até Cabo Agostinho, pneu baixo. E agora? Ainda bem que o nosso irmão Natanael, de Jaboatão dos Guararapes, realizou aquela doação para a gente comprar o pneu e a câmera. E agora já vai trocar. O pneu novo tá ali, ó. E agora nós vamos. Olha lá. Mais um pouco. Mais uns 5 furos, né, nego? É. Você vira um borracheiro profissional. Cadê a música? Olha lá, agora que essa é sempre a hora da verdade, a hora de colocar a câmera. E sempre tem que lembrar pra não furar ela. Essa hora é a hora que dá trabalho pra, até no carrinho de mão aí, ó, na rodinha. E eu lembro quando ele ia trocar a pop, quando ele trocou a da Versus, Ave Maria, ele machucava a mão. Teve um episódio, acho que em Rondônia, que ele machucou a mão tentando colocar. Que na época nós não tinha espato, não tinha nada. Usava chave de fenda, usava... Hoje vai ter? Hoje não tem nada, tem uma ferradura. Olha lá, olha lá, bota a chave dela. Olha o bico entrou. Ele tá na posição certa, a cama? Tá. É porque não tem aquela a rosquinha, né? É, se tivesse a rosquinha aí era muito melhor, né? Vou segurar o bico. Peça o alicate aí pra segurar o bico enquanto ele... Coisa. Pisa aqui, ó. Volta, volta, volta. Segura, vai. Quase. Tudo zero agora. Ó, ó, ó. Oferecimento, tô. Oferecimento Natanael, que daqui a pouco vocês irão conhecer, pois ele está a vir nos ver. Ele pretendia, eu acho, encontrar nós na 101, mas pelo jeito ele vai encontrar nós aqui ainda. Ah, gotou. Estamos na 101, em escada, e com quem, Com o nosso irmão Natanael, lá de Jaboatão dos Guararapes. Um homem que doou os pneus zero barrinho. Olha aí! É! E é o nosso encontro aí, Natanael. Muito obrigado, meu irmão. Grande abraço. Eu falei, tem que ver. E a esposa também. Manda abraço aí pra galera, meu irmão. Um abraço pra turma de Jaboatão dos Guararapes e o mototaxista do Mercado da Mangueira. Todos. É isso aí. É isso aí, galera, ó. Jaboatão dos Guararapes, Natanael, nosso grande irmão mototaxista lá. É, tá sempre aí mandando mensagem, nos auxiliando, dando força aí na nossa viagem. Parece que ele e a esposa vai caminhar, se não me engano, de Recife até João Pessoa com a gente. Eu fiquei até animado, Natanael. Eu falei, acho que eu vou fazer uma caminhadinha com vocês. Então eu falei, bora. Opa! Ela deve. Vamos embora! Só é 100 e poucos quilômetros, Natanael. É, 3 dias dormindo no meio do mato. Depois ela pega a moto e vai lhe buscar.
É isso aí. Valeu, galera. Abraço. É. Não, mas ele fez o Brasil todo de bicicleta. Não, você vai nessa. Eu viajei só 5 mil quilômetros de bicicleta. Ele vai, se eu for nessa, pega logo a carona. Valeu! Até mais! Bom dia! Quando criança, sonhava em conhecer o mundo. É, andei de moto, andei de bicicleta, andei de caiaque e agora estou andando a pé, conhecendo o mundo que tanto sonhei em conhecer. A moto nos proporcionou grandes amigos, a bicicleta nos proporcionou grandes aventuras, o caiaque nos proporcionou grandes desafios e andando a pé, mostrando o quanto somos pequenos, o quanto não temos nada, o quanto o mundo é grande. Andando a pé vai nos proporcionando crescer um pouquinho, mostrar que o mundo não é tão grande como a gente imagina, que a gente pode fazer, a gente pode chegar. E muitos perguntam, é promessa, é loucura, o que realmente vocês estão fazendo? É, às vezes com os olhos marejados, eu simplesmente respondo, estamos vivendo um minuto de cada vez, um passo de cada vez, um metro de cada vez, um quilômetro de cada vez, um dia de cada vez. Já andamos quase 700 quilômetros. Foram muitos passos, foram muitos metros, foram muitos quilômetros, foram muitos dias, mas pouco importa, porque ficou para trás muitos amigos, muitos abraços, muito aprendizado, muitas histórias. E o que virá pela frente? Não tenho a mínima ideia, mas espero que seja mais amigos, mais abraços e mais histórias, porque a única coisa que queremos é simplesmente viver. E que você reflita como está a tua vida hoje, que a nossa está maravilhosa, caminhando e vivendo. Abraço. Desde lá de... É plano, banguela, um subidinho. Você já fez um vídeo direto então? Hã? Como que você viu? Aí a Natália vem com a dela. Por isso que fala, mente vazia, oficina do diabo, né? Já tá aqui os dois, que não tem nada o que fazer, já querendo fazer esse trajeto de Palmares até Fortaleza de bicicleta. Nem terminar, nem terminar o mês ainda, pra você ter uma ideia. Ainda tem as mulas, ainda tem um monte de coisa e já tá querendo inventar. Ah, olha aí, mais uma boa ideia. Vocês vêm, faz a mula. Da mula vocês pegam a bicicleta e vão até Fortaleza. Vocês não, boa não, ideia. Nego, você tá junto. Todos quando a bicicleta Thunder de novo. Olha lá, ó. Olha, meu calcanharzinho doeu agora. Olha lá, ó. Bichinho. É. Ali, ó. Aqui, ó. Na bicicleta. A bicicleta em mim dói bem aqui, ó, por causa do desligamento que rompeu. Eu acho que ela é inadequada. Inadequada, sim. Ó, ele tá usando Prabencil Gel, que é anti-inflamatório, é bom pra dores,
osteoartrite, tendinite, contusões e inflamações. Que feliz. Idade. Pra idade também serve? Também serve. Porque eu quero falar uma coisa pra vocês. Por que que ele tá usando essa pomada? Porque no começo da viagem, eu não sei se vocês lembram, né, nego? Ele estava usando uma outra pomadinha. E o que que aconteceu? Não aconteceu nada, não? Não. Qual que era a pomada que você estava usando? Caminex Cavalo. A mesma que eu usei na bicicleta. E resolvia todos os problemas, porém causava um único problema. Impotência. E essa não causa nada, só alívio da dor, né, nego? É. Fica falando aí, ele vai achar que eu tô broxando. Mas era a Caminex, cavalo, quando usa demais na bicicleta. E agora eu senti uma forte caída no libido. Aí resolvemos comprar a pomada adequada, né? Que não vai ter nenhum, como é que é? Contraindicação.